Hello, meus amores. Hello, minhas amoras. Tudo bem, galera? Bom, gente, deixa eu ensinar pra vocês como que tem esse toquezinho aqui, ó. Quando você clica em alguma coisa. Vou aí no WhatsApp. Pelo menos no WhatsApp. Aí depois... Aí, ó. Esse barulhinho. Mostrando pra vocês como que tem. E, gente, o meu é positivo triste. Não sei se isso funciona para totalmente todos os celulares, mas o meu funciona. Bom, gente, antes já vai deixando seu like e se inscreve no canal, então bora lá. Bom, pessoal, você precisa de só um aplicativo, que é o configurar. Né, gente, que configurar vem com todos os celulares. Aí, vocês vêm em perfis de áudio. Você vai em geral aqui, ó. Geral. E vai em editar. Depois você vem aqui, ó. Aí vai estar, ó. Isso aqui vai estar isso aqui vai estar desativado, ó. Viu, ó? Mas aí você desativa isso aqui, não deixa ativado, desativa e deixa esse aqui, ó. Esse aqui e esse aqui. E pronto, ó. Aí, ó, você vai ter coisa ao tocar na tela. Nossa. Um dos meus melhores vídeos foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo.